Com certeza absoluta. Quando você chega? Eu? Doia quem doia, custo que custava, tudo que vinha. Aí tem que ir duas vezes no Distrito Nacional para fazer a verdade. Depois que é difícil. É uma rocha inabalável. Aí acabou. Aí pra mim tanto faz 10 anos, 20 anos, 30 anos, não interessa o que você vai fazer. Chega lá, chega. A diferença é se eu não chegar. Como eu tenho certeza que eu vou chegar no vídeo? E eu sempre fui masoquista. Dois, passou de 2.500 é 3. E eu ainda tô mais longe. Um abraço para a senhora. Muito educada, muito gentil quando atende o telefone.
Olha, eu vou falar pra senhora, por isso que eu não trazia até hoje. Porque essa véia é incrível. Alô, obrigado. Esperamos você lá. Como que é seu nome mesmo? Ah, eu sei que é Alex, sobrinho de... Não? Ah, tô confundindo. Não, mas você já me ligou, eu conheço esse nome, mas seu nome não é... Você não tá lendo? Que número que você tá lendo? Tô no quarto. E que vez? Quantas vezes que você já leu os meus livros? Começa no quarto. Então tá, você já leu mais do que eu, você sabe mais, fala! E eu que tenho que aprender com você agora? É, mas já tá amadurecido mais, né? É isso aí, meu filho. E aí, você acha que valeu a pena gastar o seu dinheiro vindo de lá aqui, andar toda essa distância? Se tivesse mais, ia gastando mais de tudo aqui. Ficava logo aqui. Então tá joia. Ficava logo aqui. Né? Ficava logo aqui. Não pode não, é. Você é ferramenta da Bahia. Você que é assim, é? Vou fazer a ponte aérea. Fazer a ligação Mato Grosso e Bahia, Bahia e Mato Grosso. Mas aqui em Mato Grosso tem muito baiano. Tem muitos baianos que veio pra cá, principalmente quando tava desbravando. Paranaense. A história, muito paranaense. Conheço muita gente. Jopéry, Jopéry. Cadê o Jopéry? E o filme? Prontinho aí? Todo mundo? Tá filmando, olha, pode ficar de cabeça. Vamos ficar vendo essa parada. Ah, você que não é ela? Eu aqui. Parabéns pra senhora, tem um bom lapidador. Secretário da Natureza, vocês são bons. There has to come a time when we
Changes everything, hands and faces, earth and sky. Love changes everything, how you live and how you die. Love can make the summer fly, or a night seem like a lifetime. Yes, love changes everything. Now I tremble at your name. Nothing in the world will ever be the same. Love changes everything. Days are longer, words mean more. Love changes everything. Pain is deeper than before. Love will turn your world around, and that world will last forever. Yes, love changes everything. Brings you glory, brings you shame. Se chamava Manuel, alto, forte, cor de bronze, de voz doce como mel.
A primeira vez que o vi me fez sentar ao seu lado. Muito surpreso fiquei, achei que havia sonhado. Ele falava bonito, coisas que nunca ouvi. Com a força do infinito, o tempo passou e eu não senti. Era irmão até no nome, compenetrado no olhar. Era Manuel pros amigos, pai de todos no amar. Com tanta sabedoria, tudo tinha seu valor. Mesmo que fosse o contrário, estava sempre a favor. Conheci aquele homem que se chamava Manuel. Alto, forte, cor de bronze, de voz doce como mel. A primeira vez que o vi, me fez sentar ao seu lado. Muito surpreso fiquei, achei que havia sonhado. Ele falava bonito, coisas que nunca ouvi. Com a força do infinito, o tempo passou e eu não senti. Via nele o ser supremo, que tudo nos ensinou. Iluminou nossas vidas, nos deu paz, luz e amor. Tão diferente em tudo, no ver, ouvir e calar. Muita vez estava aqui, mas aparecia lá. Muita vez estava aqui, mas aparecia lá. Conheci aquele homem que se chamava Manuel. Alto, forte, cor de bronze, de voz doce como mel. A primeira vez que o vi, me fez sentar ao seu lado. Muito surpreso fiquei, achei que havia sonhado. Ele falava bonito, coisas que nunca ouvi. Com a força do infinito, o tempo passou e eu não senti. Via nele o ser supremo, que tudo nos ensinou. Iluminou nossas vidas, nos deu paz, luz e amor. Tão diferente em tudo, no ver, ouvir e calar. Muitas vezes estava aqui, mas aparecia lá. Conheci aquele homem que se chamava Manuel. Alto, forte, cor de bronze, de voz doce como mel. A primeira vez que o vi, me fez sentar ao seu lado. Muito surpreso fiquei, achei que havia sonhado. Ele falava bonito, coisas que nunca ouvi. Com a força do infinito, o tempo passou e eu não senti. Via nele o ser supremo, que tudo nos ensinou. Iluminou nossas vidas, nos deu paz, luz e amor. Tão diferente em tudo, no ver, ouvir e calar. Muita vez estava aqui, mas aparecia lá. Muita vez estava aqui, mas aparecia lá. Conheci aquele homem que se chamava Manuel.